Pitadinho? Deu pra ver que ele tava. Falei pra você que aqui. Aqui é bom. Levanta. Ali, levanta ele e vê se dá medida. Olha. Pega ele na mão. Não tem nem que pedir, né? Só um pito, né? Que lindo, rapaz! Bonito, hein? É mais lindo. Daqui uns 2 anos, ele vai estar pra onde? Sortado? Ah, sim. Sortar, né? Maior isso. Hehehe